Muito bem, amigos e amigas, muito bom dia. Como só ia acontecer, começo agradecendo a Técio e a Sônia, mais uma vez, pelo super honroso convite de estar aqui com pessoas tão ilustres. Então, o tema Técio já leu, não é? Como primeiro pressuposto, para quem não sabe, eu me considero um retórico, não existe uma natureza intrínseca da atividade judicial. Como não existe uma natureza intrínseca de autonomia fiscal, separação de poderes ou qualquer outra expressão linguística? Os discursos humanos lutam para prevalecer e qual prevalecerá depende de um sem número de vicissitudes reais ou eventuais, como no Rio de Heráclito. Isso porque, além de vago e ambíguo, todo discurso é dotado de porosidade. O mesmo signo varia em ambiguidade e vagueza ao longo do tempo e do espaço. Técio nos deu um exemplo disso em sua fala inicial. E o meu segundo pressuposto, olhando para o meu mestre Laffer, é que o poder não se toma de quem o tem, Hannah Arendt. Quando ele está lá em Long Street, vem alguém e pega. Ao adquirir mais visibilidade perante a mídia e também mais poder, talvez por inépcia de outros poderes, como o legislativo, que deixa o judiciário decidir sobre as coisas mais comezinhas, o Supremo também passou a ser mais atacado e cobrado. Se politizou, paga um preço por isso. Daí a pretensão original de neutralidade. E por isso que hoje não existe mais, e por isso os tribunais de países desenvolvidos, regra geral, se resguardam mais, e o público não sabe detalhes como proporção da maioria, relatoria, mas apenas que o tribunal decidiu assim o assado. No Brasil ainda temos a TV Justiça, além da mídia em geral, o que ao mesmo tempo fortalece e enfraquece os membros do Supremo, como o ministro nos deixou entrever agora em sua fala. A má repercussão do STF em números só começa em 2014, quando ministros principiam a ser expostos individualmente, o que causou um incômodo por conta de estatísticas de eficiência e ineficiência. E no Brasil, como eu falei, o problema mais notável é devido à transmissão televisiva de julgamentos do Supremo, única no mundo atual. Uma pesquisa empírica publicada no final de 2017, levada a efeito pela Fundação Getúlio Vargas de São Paulo, pelo colega Felipe Lopes, mostrou que a exposição midiática aumenta em cerca de meia hora e 26 páginas os votos dos componentes do tribunal. Natural, isso é humano, demasiadamente humano. Isso já leva autores como o colega Ivo Gico, do Uniceub, a afirmar que as funções política e legislativa do judiciário são elementos inafastáveis de qualquer sistema jurídico que veda o non-liquid. Para quem não é da área jurídica, o non-liquid é a obrigatoriedade de decidir, que é uma característica do direito dogmaticamente organizado contemporâneo, e vocês sabem, não está sempre presente, como é o caso, por exemplo, em Salomão e Pilatos. Mas hoje ela existe. Mas esses autores, como esse de Brasília, não mencionam outros fatores que me parecem importantes, como o distanciamento, mais técnicos, como o distanciamento entre texto e norma por causa da complexidade social e o corolário do enfraquecimento do poder legislativo, que é quem faz textos. Lembro que em 1988 os legalistas atacavam o poder executivo e suas medidas provisórias. Agora é o ativismo judicial. Comum a ambos é o enfraquecimento do texto. Então, minha primeira tese é que, em uma sociedade altamente diferenciada, os signos linguísticos tendem a se distanciar cada vez mais de seus significados concretos. No caso do direito, os textos normativos passam a ser compreendidos diferentemente pelos diversos indivíduos e grupos, vez que cada um reage a seu modo diante de qualquer discurso. Expressões como as que falei acima, ou homem médio, interesse público, moderação de meios, direito adquirido e demais termos abundantes na legislação. Isso torna o texto da lei menos funcional no trato com os conflitos e faz com que os significados só possam aparecer na decisão concreta.
evento a evento. Sugiro, então, que, com a crescente complexidade, repito, o texto e a norma estão cada vez mais separados. Há uma dissociação entre o texto original e seus consequentes desdobramentos. A sociedade complexa não podia mais responder à extrema diferenciação por meio de conteúdos éticos consensuais. O consenso se torna mercadoria escassa, como o Técio me ensinou e o professor Luhmann também. A solução do Ocidente, a Europa e seus satélites, foi colocar a democracia plebiscitária, posto que ninguém consegue definir a vontade geral de Rousseau. O que é isso? O Volksgeist de Savigny ou o Objektivgeist de Hegel? Vamos contar cabeças. A princípio, com restrições censitárias e capacitárias, como o Toffoli mencionou, porém, cada vez num caminho da universalização. Daí o... você trocou? Eficiente. Daí o conceito de validade, que é central na dogmática jurídica. Ela vem de autoridade, quem decide, e rito, como se decide. Isso pode ser simplificado, como o professor Luhmann fez, pela palavra procedimento. Mas o preço da procedimentalização é aquilo que se decide, o conteúdo ético de dizer o direito, a jurisdição, perde importância diante do quem e do como. O direito, claro, tem que fixar o que deve ser. Mas sempre há um novo procedimento para modificar esse conteúdo. De uma perspectiva analítica, realista e retórica, que eu sei que não é trivial para o senso comum, quando se fala em Constituição, fala-se do texto. Mas é impossível um controle exclusivo pelo texto na sociedade complexa. É preciso abandonar essa ilusão textual, como eu gosto de chamar, embora ela seja altamente funcional, detectada modernamente pela linguística Wende, a virada linguística de 100 anos atrás, que começou em Viena, porém, antiquissimamente sabida pelos retóricos e sofistas. Não há a Constituição. O controle só pode ser institucional, o que eu chamo de controle público da linguagem. Partir de um texto bem feito é uma parte essencial dessas instituições. As técnicas legislativas e decisórias são importantes. Não estou dizendo que o texto é inútil, mas são apenas uma parte. E que pode ser uma parte sem nenhuma importância, como nós vimos nos 8 anos em que a ex-presidente deveria passar sem direitos políticos, e nós vimos o que aconteceu. Dependendo do contexto, o texto pode ser realmente nulo. Normalmente, ele desempenha algum papel. Então, qualquer relato pode ser verdade? Para a retórica realista, infelizmente, sim. É a condição humana. Não se pode diferenciar, como eu disse aqui o ano passado, real news de fake news. A vitória do relato toma, geralmente, por base entimemas, juízos de probabilidade. Mas isso, como acabei de dizer, pode não ocorrer, dependendo do contexto. Vejo um exemplo para o argumento de autoridade puxar para mim, né? A da verdade como warranted acceptability, do pragmatismo de John Dewey. Nessa citação que eu vou fazer, é Bertrand Russell, que é contra John Dewey, criticando-o. Aspas. Mas se a verdade, ou melhor, a assertividade garantida, depende do futuro, então, na medida em que se acha em nosso próprio poder alterar o futuro, está em nosso próprio poder alterar o que se deve asseverar. Isso amplia o poder e a liberdade humanos. César atravessou o Rubicão, eu, Bertrand Russell, consideraria uma resposta afirmativa como inalteravelmente necessária para um evento passado. Dr. Dewey decidiria se responder sim ou não mediante uma apreciação de eventos futuros. E não há qualquer razão para que esses eventos futuros não possam ser dispostos pelo poder humano de modo que torne mais satisfatória uma resposta negativa. Se eu achar muito desagradável a crença de que César atravessou o Rubicão, não é necessário que me deixe tomar de estúpido desespero. Posso, se tiver habilidade e poder suficientes, arranjar um ambiente social em que a afirmação de que ele não atravessou o Rubicão terá assertividade garantida. Esse fenômeno não é novo, amigos e amigas. É por isso que Tiradentes é o mártir da independência e não Frei Caneca. Porque Tiradentes é mineiro e Frei Caneca é pernambucano.
A doação de Constantino só foi desmascarada por Lorenzo de Valla mais de 1000 anos depois. A fé remove montanhas entre os seres humanos. Sim, as montanhas das evidências. Depende do preconceito ontológico da ideia de verdade, que é o mais bem sucedido dos relatos humanos. Eu não vou poder expor aqui minha tese sobre o nascimento da verdade, mas uma das grandes maravilhas das matemáticas. Isso fica para outra oportunidade, né? O traslado das matemáticas para os outros assuntos humanos devido ao seu sucesso. Um tema muito interessante. Fica para a próxima feiticeira, copiando aqui o ministro. Veja um livro da Associação Internacional de Filosofia do Direito, de que eu sou diretor, e dei para alguns amigos aqui. Só se fala em verdade. O professor Alex, Robert Alex, está amanhã no Recife, está chegando agora lá, se Deus quiser, a meu convite. Centenas e centenas, todas as inscrições esgotadas, mais de 1000 pessoas na fila. Isso é o sucesso do discurso da verdade. Claro, eu não concordo com nenhuma palavra do que o professor Alex diz. Mas o sucesso dele é fundamental. Pode gravar, sou ele, eu já disse isso a ele, não tem problema. A solução mais adequada para dificultar essa total arbitrariedade intrínseca ao discurso humano é desenvolver instituições que fiscalizem esse relato vencedor, impedindo o voluntarismo pessoal, sobretudo quando o autor do relato tem poder, que pode ser definido justamente como essa possibilidade de estabelecer o relato vencedor. Poder é isso. Quanto mais pessoas envolvidas contra esse poder monocrático e quanto mais variarem os poderosos, mais adequado, na minha opinião, será o relato. O problema é que o Brasil nunca desenvolveu instituições e essa é uma das grandes facetas do subdesenvolvimento. Por isso, a retórica realista que eu defendo é radicalmente pela democracia, como inclusão de todos no debate, o que envolve a questão da educação, e é contra todo tipo de reeleição, vitaliciedade, estabilidade, em suma, tudo aquilo que fortaleça o poder. A utopia política da retórica é fazer do poder um fardo temporário ainda por cima, pois é o poder aquilo que mais desestrutura a alma humana nessa bolha de linguagem em que vivemos. Tampouco posso entrar nos detalhes antropológicos, Arnold Gehlen, sobre isso, fique também para outra feiticeira, se Tessia e Sônia me convidarem. Né? O importante para o cidadão que busca o conhecimento, colegas, então, é separar a retórica estratégica da retórica analítica. Uma distinção que Aristóteles e Nietzsche colocaram, mas felizmente para mim, não desenvolveram. Deixaram essa tarefa para depois. A atitude estratégica é natural. A analítica precisa ser buscada, procurada e dar o maior trabalho. Todo ser humano é estratégico. Ele quer impor o seu relato como relato vencedor. Por isso, aquela coisa antropológica do poder que acabei de falar. Então, quando o ouvinte sabe do papel estratégico, o orador se fragiliza. Daí a estratégia que nós vimos nosso mestre Joaquim Falcão usar ontem. Sem fazer juízo de valor, aí vem a frase. É uma estratégia retórica muito conhecida. Ao argumentar, parecer analítico é uma atitude que sempre fortalece o discurso. Mas enquanto estratégia, ela pode ser enfraquecida pela própria retórica analítica. Eu não estou dizendo que Joaquim queria ser estratégico. Estou só dizendo que ele usou isso e me causou... Eu disse, olha aí, a gente vê muito isso, né? E por isso o grande retórico Heinrich Lausberg diz que, há 100 anos atrás, escreveu esse livro, Elementos de Retórica Literária, ele diz que, no dia que todos souberem retórica, a retórica se acabará. Nós perderemos nossos empregos. Então, colocando a coisa prática, colegas, é perfeitamente legítimo que advogados de acusados por corrupção defendam que a prisão após condenação em segunda instância é inconstitucional. Contudo, é preciso estar claro para todos que a interpretação que tais pessoas combatem, ou seja, é constitucional a prisão, lhes causará um prejuízo grande e que há fortes interesses egoístas, inclusive econômicos, por trás de tudo o que dizem e fazem. Não é como quando eu argumento. Da mesma maneira em que há interesses e vaidades nos argumentos dos heróis morais, do Ministério Público e do próprio Judiciário. E é também por isso que a doutrina é tão necessária num país ignorante como esse.
no qual a própria imprensa é partidarizada, estratégica, e não transmite credibilidade analítica. A função da doutrina é dar essa credibilidade analítica, não é? Não só da doutrina, mas também de outras instituições, como a própria imprensa. Infelizmente, no Brasil, nem a doutrina, muito menos, né? A doutrina hoje é uma bajulação dos senhores ministros, não é? Não se vê praticamente nenhuma crítica. Então, minha segunda tese pode ser assim expressa. Depois de o Executivo e o Judiciário terem tomado mais e mais poder do Legislativo, idealizado por Montesquieu e sua separação de poderes, hoje aumenta mais e mais a criação do direito por instâncias pulverizadas, muitas das quais sequer pertencem ao âmbito do Estado. E parece que nós não estamos dando a devida atenção a isso. Quer dizer, além de funcionários públicos sem qualquer vinculação com o Poder Judiciário, as decisões jurídicas estão também nas mãos de trabalhadores de empresas privadas, nacionais e multinacionais, agências reguladoras, instituições terceirizadas, as quais decidem sobre muitos dos aspectos mais importantes da vida diária jurídica. Taxa de câmbio, segurança, tarifa de energia, comunicações. Ao meu ver, esvaziando o debate, daí essa minha segunda tese que eu queria trazer para vocês, em torno desse chamado ativismo judicial sobre se quem cria o direito é o legislativo ou o judiciário. Alguns exemplos são a Comissão de Valores Imobiliários, o Conselho de Recursos Fiscais. Claro que se a gente recorrer, tudo vai chegar de alguma maneira ao Supremo. Mas não esqueçam que a imensa maioria das lides não chegam sequer ao Judiciário, quanto mais ao Supremo. Parece que há uma hipertrofia que precisa ser reduzida pela observação doutrinária. Netflix, né? Que é coisa mais importante do que a tarifa do Netflix? A isso eu chamo a pulverização ou fragmentação da decisão. As questões importantes no dia a dia, muitas delas, não são resolvidas pelo Judiciário. E se não é anacrônico, breve será esse debate sobre o ativismo judicial. Muito obrigado.